gosto, caralho. Porque isto é daqueles carros que trava muitíssimo e um dos pontos fortes é travais. Mas trava imenso, mas estamos com este lado, estamos a andar assim. Houve aqui um cliente de manhã que tratou da sua louca. A ver, já vai todo torto para aí. Isto é curva para travar aqui, que este carro, se eu travar aqui, ele para ali. É espetacular o carro.